Gente, pra quem não sabe, pra quem não me acompanha há muito tempo por aqui, mês de outubro eu praticamente só posto maquiagens de Halloween, maquiagens artísticas e coisas e tal. Então, eu quero muito começar esse mês, na verdade, de Halloween com uma maquiagem de efeito visual. Como vocês já viram no início do vídeo, eu vou ensinar uma maquiagem de buraco no rosto. E isso, o que que... Eu quando pesquisei maquiagens na internet, eu achei essa, dessa maquiadora aqui, que eu vou botar aqui embaixo o nome dela. E eu só lembrei de todas as vezes que eu coloco uma maquiagem que vocês gostam muito no Instagram, vocês comentam: ah, que tiro, que tiro, que tiro. Aí eu pensei, é isso que seria um tiro. Quando você abre uma foto que você recebe esse tiro, eu acho que seria isso aí que ia virar. Então vamos fazer esse tiro de disco arrombador, né? E é isso que eu vou ensinar vocês aqui agora, tá? Bom, eu tô com a foto dela aqui, que como a inspiração pra eu não esquecer. E eu vou pegar um lápis de sobrancelha, esse aqui da Mary Kay. Você pode pegar qualquer lápisinho, tá? Não tem problema não. Só pra fazer o esboço mesmo. Então, estou com o celular aqui na frente. Vou fazer o seguinte. É uma foto que tem, é uma maquiagem que tem quatro mãos saindo do rosto dela. Então o que a gente vai fazer? Primeiro eu vou começar com as mãos. E aí tem essa mão aqui que vem bem no início. A unha. Primeira unha. E aí vocês vão vendo que eu vou passar rápido pra esse vídeo não ficar muito longo. Vou fazer todas as mãos primeiro, tá? Pronto, ó. Todos os dedos estão esboçados no meu rosto. Agora é a parte fácil da maquiagem, que é pintar esse buraco negro aqui de preto. O que que eu vou começar a fazer? A primeira coisa que eu vou fazer é pegar um lápis preto pra fazer as partes de dentro do meu olho de lápis preto, pra eu não colocar maquiagem artística dentro do olho, que não são específicas pra isso. Então eu vou pegar um lápis preto. Vou fazer todo aqui a minha linha d'água. Não é pra ficar certinho, não tem problema, porque vai ser tudo preto. E vou fazer aqui também perto dos cílios postiços. Perto dos cílios, pra não precisar vir até aqui com maquiagem artística. Pronto, feito isso, agora a gente vai partir para a parte preta. Nesse tutorial especificamente, eu vou usar pancake, tá? Esse aqui é da marca Colombina, preto. Mas se você... eu vou usar pancake porque eu quero estar aqui pra vocês, porque daqui a pouco, quando eu terminar esse vídeo aqui, eu vou tomar banho e vou tirar tudo. Mas se você quer ir pra uma festa, eu aconselho você a usar a Clau, tá? Porque pancake com sol, ele sai junto com água. E o Clau fica mais tempo. Então, a ativação... eu aconselho vocês que escolham o Clau. A ativação do pancake é com água. Então eu tô aqui com um pincelzinho de base, um copinho d'água, um melei, e vou ativar esse pancake preto. E vou como se não houvesse amanhã, entendeu? Aqui agora é pintar o buraco. Cuidado
com a parte do dedo, tá? Pra vocês não passarem em cima do dedo. Então, eu vou fazer primeiro logo as extremidades, onde não tem dedo. E depois a gente vai pra lá. Já estou aqui parecendo o boi, boi, boi da cara preta. Por que a gente faz isso, gente? Eu não gosto de mico. Que até ficar pronto, fica parecendo o capeta. Mas vamos lá. Bom, agora eu vou fazer... Começa a fazer os dedos, tá? A colorir os dedos. Eu tô aqui com uma paletinha novinha da Ruby Rose de corretivos, ok? E eu vou fazer o seguinte. A primeira cor que eu vou pegar é esse bege daqui. Um, dois, três... Terceiro bege da paleta. Aliás, não, vou pegar esse de baixo aqui, ó. Esse aqui, eu acho. Acho que eu vou pegar esse. Tá? E vou começar a colorir esses dedos. Não sei porque eu tô falando com a boca. Eu tô falando, tô vestindo duro assim, ó. Mas não tá duro, não, tá? É uma maluquice que eu sinto. Vou começar a pintar os dedos. Nossa, que claro. Não, vou pegar mais escuro. Pronto, essa cor de pele aqui, ó. Tá? E agora eu vou começar a pintar esses dedos. Preenchidos. O que eu vou fazer agora? Eu vou pegar o tom, um dos tons mais escuros da paleta. Esses aqui assim, ó. Tá vendo? Os mais escuros. E vou começar a fazer as extremidades desses dedos. Porque a gente vai começar a dar volume pra eles dessa forma, pra parecer mais real. Então eu vou pegar aqui, o escuro. E já fazer isso, ó. Sobre um ângulo. Gente, quando eu faço... maquiagem artística, Jesus, como é difícil fazer em nós mesmos. Mas é a vida. O que você vai fazer? Olha só. Grafite, acho que é mais fácil, né? Porque esses dedos aqui ficaram ruim demais, mas vamos dar um jeito. Então você vai pegar o mais escuro e vai vir, ó, na borda. E vai fazer toda essa bordinha aqui. Isso aqui que eu tô fazendo é ótimo, ó. Apoia a mão em algum lugar pra você ter mais firmeza, tá? Faço muito, muito isso. Outra coisa que é bom vocês fazerem é o seguinte. Imagina que tem uma luz em algum lugar. Então eu tô imaginando que essa luz tá aqui na minha frente. E eu preciso entender que se a luz tá aqui na frente, são as extremidades do dedo entre eles que vai ser mais escuro. E na frente da mão, das mãos, vai ser mais claro. Então a gente vai seguir essa lógica, tá? Também, quando a maquiagem é assim, mais esses efeitos de profundidade, ela fica melhor em foto, tá? Ao vivo as pessoas vão ver você, vão ver tudo. Ela é mais pra foto. Olha só, dedos mais definidos. Eu vou pegar aqui uma paleta de contorno, sem marca, bem simplesinha, que eu não quero nada demais, eu só quero realmente selar isso daqui pra continuar a trabalhar com as cores, tá? Pega aqui uma cor de pele, começar a selar isso daqui. Agora eu vou pegar um pincel um pouquinho menor, com mais precisão, e vou reforçar esse lado escuro, todas as pontinhas. As partes que mais dá profundidade, que são os riscos preto. Vou pegar um delineador de canetinha assim, com ponta de caneta, tá vendo?
pontinha de caneta e vou começar a fazer como se fosse o contorno de tudo isso aqui. O que que tem contorno aqui? Todas as unhas têm contorno. Dá pra ver? Feito isso, eu vou fazer todas essas dobrinhas aqui do dedo, ó. Feito isso, o que eu vou fazer agora? Eu vou vir agora com um marronzinho mais escuro e com um branco, batom branco de Bruna Tavares, que é esse aqui, pra fazer os detalhezinhos de iluminação dos dedos, tá? Gente, eu vou aplicando o marrom aleatoriamente assim mesmo, nas extremidades, mas meio que pro meu dedo, assim, pra dar uma ideia de que esses dedos estão sujos, sabe? Não é tão certinho, não precisa ser tão certinho. Feito esses detalhes, agora eu vou vir com uma sombra preta, ó, pretinha, e vou, é trabalhoso, né, gente, vai fazer aqui, e vou vir novamente nesses meios aqui com o preto agora, fazendo a mesma questão da sujeira que a gente fez com o marrom. Então, se eu tenho essa luz aqui de frente, as sombras vão estar sempre pra baixo, tá? O que eu vou fazer agora também? Vou criar uma linha aqui, ó, em volta do buraco com sombra, tá? Que aí dá uma ideia de como se tivesse realmente sido arrancado, puxado. Outra coisa que também é legal fazer é você pegar a sua sujeirinha em marrom e preto e fazer como se fosse umas pequenas sombras aqui, ó, fora dos dedos, pra dar a impressão de ser a sombra do dedo na sua pele. Agora eu vou voltar com o pancake e vou dar uma reforçada, principalmente aqui, ó, entre os dedos, principalmente aqui. Fica mais ou menos assim. Queria tanto tirar uma luz. Então fica mais ou menos assim. É uma maquiagem, deixa eu procurar aqui uma lanterna, de efeito de foto, tá? Aqui tá muito forte. Esse fica o resultado final. Com essa luz, com tudo funcionando, não faz sentido nenhum, mas quando a gente apaga a luz, a gente faz as fotos, fica bem legal e fica interessante. E é isso, se vocês gostaram é só ficar assistindo os próximos tutoriais que vão vir, se inscrever aqui pra não perder nenhum e me seguir nas redes sociais. Beijo com Deus!